Galera, beleza? Aqui é o Wesley Teixeira na área e esse é o primeiro vídeo do meu canal e eu vou procurar filmar meu dia a dia, meus hobbies, enfim, as coisas que eu faço e eu espero de alguma forma ou de outra agregar na vida de vocês, seja na área profissional, na área da saúde, que eu gosto muito também, enfim, de buscar alta performance em todas as áreas da vida. E eu vou procurar compartilhar meus conhecimentos, minhas brincadeiras, enfim, meu dia a dia, e espero agregar na vida de vocês, de forma direta ou indireta. Enfim, sucesso para vocês e tamo junto.